Três orações para atrair fartura e prosperidade. Oração do enriquecimento. Ó Deus, Criador deste mundo e universo, estou aqui para invocar em favor da minha vida financeira, que do alto da minha cabeça até a planta dos meus pés, que eu seja envolvido por uma corrente de riqueza. Derrame sobre mim o dom da riqueza, para que eu veja a tua glória e proclame a tua existência por onde eu passar. Que o anjo do dinheiro me visite e coloque em minhas mãos o espírito da sorte, para que tudo que eu tocar venha prosperar e até o que era para dar errado passe a dar certo. Tu és o dono do ouro e da prata. Então, venha dos quatro cantos do mundo para me fazer um abençoado e de muitas posses. Manifeste em mim a tua grandeza e me faça ganhar, conquistar e enriquecer, porque tu és um Deus que soma, multiplica e acrescenta. Pelo poder do nome de Jesus Cristo, eu levanto a minha voz e profetizo que a partir desse instante o dinheiro virá em todas as direções e em avalanches de abundâncias. A partir de agora, o meu destino está selado, porque sou filho de Deus, que criou todas as riquezas do mundo e vou me tornar muito rico. Me dê, ó Pai Celestial, o espírito da sorte, para que eu venha acertar em cheio os seis números da Mega Sena, porque para o Senhor tudo é possível. Então, me torne o um novo ganhador da Mega Sena, pelo teu poder, pois sei que o Senhor pode interferir em minha vida. E é o que eu te peço e determino que irá acontecer. Em o nome de Jesus Cristo. Amém. Oração da fartura e abundância. Deus, que uma onda de energia positiva e luz transformadora chegue ao nosso lar, restaurando nossas finanças e os nossos ânimos. Onde houver um alimento, que qualquer valor, que estes sejam multiplicados, que tenhamos para suprir nossa família e ajudar a quem precisa. Abençoa tudo que nos nutre, para que somente o bem maior preencha nosso interior, que em nossa mesa habite o espírito da união e harmonia, onde possamos compartilhar momentos de alegria e paz. Abra as portas do céu e faça chover fartura e abundância sem fim. Encha-nos com sua graça, Senhor. Seremos sempre gratos por sua generosidade. Gratidão por tanto amor. Oração da abundância. Eu digo sim para o universo. Digo sim para a sua beleza. Eu digo sim para a abundância. Eu digo sim para o amor, eu digo sim para a minha realização em todos os níveis. Eu mereço isso, eu posso ter isso. Quero doar a mim mesmo o melhor de mim, viver e ser guiada pelo meu Deus interno. Alcanço, respectivamente, tudo que está à minha volta e dentro de mim. Feliz com a minha realização individual. Posso ser o melhor instrumento de Deus e doar a todos o meu melhor. Eu abro mão dos meus problemas, eu abro mão das minhas queixas, eu abro mão dos meus nãos e digo sim. Amém. Se você gostou dessas orações, curta o nosso vídeo, compartilhe e inscreva-se no nosso canal. Assim você estará abençoando não só a sua vida, mas a de muitas outras pessoas. Obrigada!